Você aí. Me ajuda! Essa maldita tampa não abre! O que quer que a tenha colocado no sarcófago claramente estava pensando em ladrões de túmulos. É. Você não faz ideia de quem eu sou, faz? Nenhuma. Professor Vermont John, Universidade de Oxenfurt, Faculdade de Arqueologia Aplicada. De acordo com um certo mapa antigo, há um tomo élfico de valor incalculável nesse sarcófago, o manuscrito Dahra. Ele poderia ter uma visão completamente nova no conflito em Ellenside. Então, vai me ajudar? Está bem. Vamos abrir. Blue de Glewin? Vampiro. Ele provavelmente se regenera aqui. Só mais 5 minutos. Já estamos em 1358? Não. Então não enche o saco. Sempre eu encontro coisas assim. Ora, vamos. Abra de novo. Por quê? Viu algum manuscrito élfico ali? Porque eu com certeza não vi. Eu não tive a chance de olhar. Talvez ele goste de ler antes de dormir e deixe embaixo do travesseiro. Tudo bem. Vou abrir de novo. Mas o quê? Outra vez? Quereis me acordar a cada minuto agora, caralho? Já chega! Devíamos tê-lo perturbado. Uma pena que você não me deixou falar com ele. Ele podia saber alguma coisa sobre o manuscrito. Ele não parecia muito disposto a conversar. Você pode estar certo. Ah, bem. Obrigado. Adeus. É melhor não amolar as pessoas.